deixar a Band ali naquela laminha passar por vergonha? Filó não tá aqui? Não vou ia deixar. Peraí, mano. Como se não bastasse, broxado, agora vai descer a pirambeira. Olha um tatu ali, olha. Olha o mascote da Copa ali, ó. Oi, sai de baixo, viu? Olha o mascote da Copa ali, ó. Vai descer de boa aí. Desce. Descer é fácil. Sumir que é difícil, cara. Ele vai freando na boa e vai embora. Desce. Primeiro é reduzir e solta tudo, pô. Quando você desce, você desce. Se frear, esparra. Pode embocar. Não freia não, viu, broxado? Não freia não, miséria. Solta. Vai embora, vai embora. Primeiro é reduzido e vai embora. Frear pode emborcar, porra. Por que que ele vai? Por que que ele vai ali naquele canto e não vem aqui? Ah, porque aqui tem tá um... mais gostoso, aqui tem mais. Não, aqui é, eu não vi isso aqui, tá certo. Mas ele tem que fazer assim, ó. Ô homem corajoso, viu? É corajoso. Tem que dar os parabéns, porque de jipe, cara. É porque o centro de gravidade é outro, não é igual de você, entendeu? Vocês são muito mais seguros pra subir um negócio desse aí. Rapaz, ele tem subida. Aí, ajeitou. Ele nem esperou. Agora ele sobe aí. Sobe não. Bora! Bora no próximo! Quem não vai subir? Não saiu daí não, rapaz de cabo, porque ele vai voar e vai cair ali. Vai ficar até um batente aqui, rapaz. Vai. Vai pra trás. Catinga! Rapaz, dá pra quebrar um pouco bora, essa barranca aí, viu? Rapaz, bora quebrar um pouco esse barranco aqui no pé, vai. Vai subir não, você é doido. Aqui dá pra subir. Aí ia ser doido demais. Aqui é o quê? Ele vai dar a volta. Ele vai dar a volta. Ah, não. Abortou. Bora, Fuleco! Traga a madeira assim lá, vai pra madeira assim lá.